Nesse vídeo eu vou falar sobre coisas que vocês devem fazer quando chegar no último mundo do Anime Fighters. Então já dá um socão no like, assista até o final e bora pro vídeo. E aí meus pro players, tudo bem com vocês? CBX Games aqui para mais um vídeo de Roblox. Hoje eu estou aqui galera no Anime Fighters Simulator e vou falar para vocês coisas que vocês devem fazer quando chegar no último mundo aqui do Anime Fighters Simulator. E caso você esteja vendo esse vídeo no futuro, essas dicas valem para qualquer data. Então não tem problema se esse vídeo já for velho para você que está vendo no futuro. Vai valer do mesmo jeito, ok? Então, mano, a primeira coisa que você deve fazer quando chegar no último mundo aqui é comemorar. Tô brincando. Mas comemora também, né, cara? Finalmente chegou no último mundo. Vocês têm que atualizar o seu time, tá? Galera, se você estiver em secreto aqui, mano, de pelo menos 3 ilhas aqui antes da última pra baixo, pode remover do seu time, pode atualizar seu time full secreto limit breaker dessa última ilha aqui. Vou explicar melhor o que eu estou querendo dizer aqui, tá? Vou desequipar aqui todos os meus divinos pra mostrar pra vocês na prática. Esse aqui, mano, atualmente, ó, é o secreto do último mundo, certo? Vocês têm, mano, que pegar o máximo possível de secreto do último mundo pra fazer limit breaker. Eu já tenho aqui, mano, o limit breaker pronto. Só que eu não vou tirar ele de lá, porque ele vai ser o episódio 3 da nossa série Força Máxima, tá? Então, caso você não conheça a série, mano, é só se inscrever no canal aí e assistir os vídeos da Força Máxima. O episódio 1 da Força Máxima, mano, foi com um secreto lá, que eu não lembro mais. E o episódio 2 ontem foi com o Giome. Ficou muito bom, viu? Então, assistam lá. Então, a primeira dica é essa, galera. Pega esse secreto, Gogeta, faz limit break, ok? Um time full, o máximo de personagens possíveis aqui que vocês conseguirem, ó. Se vocês puderem equipar 13, equipem 13 secreto do último mundo limit breaker. Só que tem dois poréns nessa primeira dica aqui que eu dei. O primeiro porém aqui é o seguinte: se você tiver um divino com duas passivas secretas, meu amigo, vai demorar pra sair do seu time. Exemplo, ó, eu tenho aqui o Dais, eu tenho o Ishii, tem o Sensitive. Ó, o Sensitive, vamos usar ele como exemplo. O Sensitive é um divino que já ficou muito pra trás. Porém, se eu colocar nele uma Double Protagonista ou uma Monster, uma God, Double Monster, se eu colocar duas passivas secretas nesse personagem aqui, mano, ele vai demorar muito, mas muito mesmo pra sair do meu time. Por quê? Porque vai ser difícil outro personagem superar ele. Até o próprio secreto, mano, com Double passiva secreta, já fica muito forte também. Cadê minha secreta aqui? Um double pra si. Eu tenho aqui esse secreto, mano, que é o Rapper Sun, secreto bem atrasado, lá da Academia das Almas. Tá muito atrás já do jogo. Porém, ele tá com Monster. E pelo fato dele tá com Monster, dá 180Y. E isso, mano, ele quase entra no meu time aqui. Vou colocar aqui, ó, na ordem de força. E olha isso aqui, mano, falta pouquíssimo pra ele entrar no meu time. O que está no meu time aqui tá com 190. E ele está com 180 por causa de 10Y. Ele não entrou no meu time. E olha que ele é muito atrasado mesmo. Então, beleza, double passiva secreta, mano, o personagem vai ficar no seu time sim, eu entendo, tá? Mas se não tiver double passiva secreta, faz um time full secreto do último mundo aqui, mano, limit breaker. E o segundo porém, mano, que atrapalha também nessa primeira dica que eu dei, é o T-Boss atualizando o jogo todo sábado. E isso tá muito ruim. Vou explicar o porquê. Exemplo, ó, o limit breaker aqui, galera, tá demorando em média, acho que 8 dias, porque teve ali o update que mudou o tempo da limit breaker, né, e secreto é um pouquinho mais rápido que divino. Divino é 10 dias, secreto é um pouquinho mais rápido. Mesmo assim, mano, demora muito. Ah, mas eu vou ficar na Time Chamber. Mano, pra que você vai ficar na Time Chamber? Vem aqui com seu time de Lucky 3, tipo full, e vem roletar aqui pra tentar pegar divino, mano, tá ligado? No último mundo. É bem melhor do que ficar lá plantado na Time Chamber esperando o secreto ficar pronto, né, meu amigo? Pelo amor de Deus. Um divino aqui do penúltimo mundo, que no caso é o Gojo, cara, ele é muito forte mesmo. Nem o secreto Limit Break aqui do último mundo peita o Gojo não, meu amigo. Ele é muito forte mesmo, é absurdamente forte. Então, cara, enquanto o T-Boss não parar com essas atualizações aí maluca, porque ele tá fazendo besteira. Por que o T-Boss tá fazendo besteira? Ele tá atualizando o jogo, mano, todo sábado. E sendo assim, ele tá fazendo por fazer. Ele nem se preocupa com a ult dos personagens. Todos os secretos lutam apenas com 4 hits ali. Deu 4 hits, ultou. A ult é tudo igual. A ilha é diferente. Beleza, nas ilhas aqui ele tá trabalhando muito bem. Isso aqui eu não nego não, mano. Só que nos personagens ele tá Ctrl-C, Ctrl-V, tá ligado? Então, mano, dá uma segurada aí,
Hater Boss. Atualiza 2 vezes por mês, pelo amor de Deus, mano. Não só eu quero, como toda a comunidade quer isso. Todo mundo quer isso, cara. Bota na sua cabeça, ok? E bora pra próxima dica. A próxima dica é o seguinte, mano. Não seja um fanboy de personagem. O que é ser fanboy de personagem? Exemplo, eu amo, mano, Dragon Ball Super. É meu anime favorito. Na verdade, toda a saga Dragon Ball é meu anime favorito, né? Dragon Ball em si é perfeito, mano. As lutas são demoradas, mas ok. Eu posso vir aqui na roleta, mano, e fazer um time full secreto desse mundo, que seria Full Gogeta Super Saiyajin Blue. E como Dragon Ball é meu anime favorito, eu queria carregar esse time Full Gogeta aqui o resto da minha vida no jogo. Cara, não faz isso. Seu DPC vai ficar muito atrasado. Então não seja fanboy de personagem, ok? Pelo amor de Deus. Se você está na última ilha, só pega personagem da última ilha. Secreto e divino. Ah, mas não tem divino na última ilha. Cara, não tem na última. Mas na 42 aqui, meu amigo, tem. Na 42 tem. Na 40 tem. E também na 38. Sendo assim, aqui na 43 tem como você pegar o Judano, o Gojo e o Daizo. 3 divinos muito fortes. Muito fortes mesmo. Então, cara, roleta na última ilha, porque é só sucesso. Se você pegar um divino aqui, só vai ser divino top dos top, meu amigo. E se for secreto, é o secreto do último mundo. Então é o mais forte atualmente no jogo. Eu vou mostrar pra vocês aqui no arquivo, cara, como funciona o damage base de personagens do Anime Fighter Simulator. Ó, vamos vir aqui na Mystic Island, que é a última ilha atualmente. O secreto aqui tem 1,1k de damage normal e 2k de damage base Shine. Olha a comparação com o secreto da penúltima ilha. O Curse Devourer, 1,9k Shine e 1,1k normal. A diferença aqui, mano, já não é tão grande assim. Mas, cara, vamos descer mais um pouquinho, ó. Vamos descer aqui pra Martia World, Tursun, Slayer Forest, Land of Runes. Vamos pra False Paradise. Olha a diferença aqui do Shouldin. 730 de damage base pra 1,3k de damage Shine. Então, mano, você me fala, ah, mas é pouca diferença. Não, não é pouca diferença não, cara. Na prática, é bem diferente mesmo. E igual eu falei pra vocês, mano, divino não tem problema. O divino sai de ilhas anteriores. Porém, 3 ilhas anteriores no máximo que tem divino, ok? A menos que seu divino seja limit breaker com double passiva secreta. Porque aí, é igual eu falei, não tem como tirar do time um divino limit breaker com double passiva secreta, meu amigo. É muito forte mesmo, é absurdamente forte. E seria hipocrisia eu dizer pra você, cara, se o divino for atrasado, tira ele. Mas, mano, eu acho que, tipo assim, um divino, mano, do primeiro mundo aí já é brincadeira com a minha cara. Eu vim até pra Time Trial aqui pra falar sobre isso, cara. Vou abrir aqui meu vault. Imagina um Vegetable aqui com double passiva secreta. Esse Vegetable é o divino do primeiro mundo. Cara, aí você tá de brincadeira com a minha cara, que você tá no último mundo usando o divino do primeiro mundo ainda. Aí já não é possível, né, cara? Não faz isso, não. Não usa o Engineer Island aqui também. Redbat também não, mano. Sensitive pode. Com double secreta pode. O Gilgamesh com double secreta, não sei, mano. Eu nunca vi, né? Gilgamesh é bem atrasado, mano. Tanto Gilgamesh quanto Kaido. O Kaido também é bem atrasado, né? Deixa eu equipar aqui meu time de divino. Galera, o Kaido que também é bem atrasado. Ele é de Orca ainda, é um mapa bem baixo. Mas com double secreta, será que dá pra ficar forte o Kaido, mano? Flame Hero aqui sem chance, mano. Ele é muito baixo mesmo. Mas já o Rian é top. O Rian é muito bom, mano. O Daizo também ajudando. O Luffy e o Ichigo também é bom. Então acho que é só isso. A Chef Maid, mano. A Chef Maid, acho que dá pra sair alguma coisa com double secreta também, tá? E aliás, a Chef Maid eu peguei ontem roletando, galera. Finalmente, Chef Maid na conta. Tava querendo pegar a Chef Maid há muito tempo já, cara, vocês não tem ideia. Então, sem mais delongas, né, cara, bora pra próxima dica. Agora eu vou emendar 2 dicas em uma só aqui, beleza? A primeira dica, mano, é fazer o seguinte. Pra quem tem tempo livre aqui no jogo, faz isso que eu vou dizer agora. Vamos lá pra Time Trial. Se você está no último mundo, cara, e quer pegar secreto e divino lá pra ficar muito forte, joga Time Trial durante o dia. Tanto a Trial Hard, quanto a Trial Ultimate, quanto a Impossible. A Trial que você conseguirem quebrar baús, ok? Equipa seu time full dracônica aqui, mano. Compra também um super drop bust aqui na loja da Time Trial, ó. Custa 500k.
custa 500k, mano. Esses meio com 500k, meu Deus. Custa 500 shards time trial. E basicamente, farme shards time trial o dia inteiro. Ah, mas pra que eu vou farmar shards time trial o dia inteiro? Cara, pra você deixar roletando a madrugada inteira e a noite inteira em AFK. Pra você acordar no outro dia com o divino na sua conta, meu amigo. E divino top do último mundo. Na verdade, do último não, que o último não tem, né? Dos três últimos mundos, ok? Você vai acordar só com o divino top, mano. E tipo assim, na noite que você não pegar divino, você vai pegar pelo menos muito secreto, né? Então já garante seu time ali full secreto no Mythbreaker, meu amigo. Mas é o seguinte, muita atenção. A chance de você estragar o seu computador é 98%, até 99%, ok? Então eu não me responsabilizo se o seu computador estragar, tá? Porque é muito arriscado deixar a noite inteira o computador ligado. Tipo, o computador tem que desligar ele também, cara. Ele não funciona 24 horas, é assim não. Então, mano, por sua conta e risco, se você quiser fazer isso, é uma dica, ok? E a próxima dica é basicamente jogar time trial também. Só que pra farmar Ian, se você tiver falido. O negócio é dar uma equipe best aqui, galera. Colocar seus melhores personagens. Tomar muito cuidado pra não ter nenhum dos seus personagens com a passiva Mercenari, que ela tira tanto Ian quanto drop, tá? Ela tira Ian, tira drop. Então tomem muito cuidado ao usar Mercenari. Não usem, pelo amor de Deus. Mercenari é uma passiva, mano, que chegou no jogo só pra dar dor de cabeça pro pessoal que não entende sobre passivas, tá? Então equipou seu time aqui, mano. Não tem nenhum com Mercenari? Ok. Vai jogar aqui Trial Impossible. Ah, mas eu não tenho DPC pra jogar aqui Trial Impossible. Cara, você não sola nem a Run 1, mano? Nem a Run 1, nem a Run 2? Chama um amigo pra jogar com você então, cara. E joga o tanto que você conseguir aqui, tá ligado? Pra farmar Iens. Porque Iens, no último mundo, você vai precisar de muito, tá? Porque lá é muito caro pra dar Max Open. Galera, e eu falei pra vocês pra jogarem Time Trial durante o dia e farmar shards pra fazer o seguinte. Pra vir aqui na loja da Trial e comprar Super Lucky Bust. Compra muito Super Lucky Bust. O suficiente pra roletar ali a noite inteira, ok? Mas igual eu falei, por sua conta e risco. Tem chance seu PC estragar? Tem chance. Tem youtuber que já estragou o PC por causa disso, tá? Então, eu já vi relatos aí. Tome cuidado. Então, o vídeo foi esse. Deixa o like, se inscreve, faz a maratona CBX Flix. Assiste pelo menos 5 vídeos aqui do canal hoje. E até daqui a pouco.